not in the box, liar. E aí, tá jogando Lies of P? Espero que sim. Como vocês sabem, esse jogo ele foi fortemente influenciado pelo clássico moderno Bloodborne. Sim, esse novo jogo da Round 8, um estúdio pequeno da Coreia do Sul, respira tudo que a From Software fez em seu exclusivo de PlayStation 4. Bloodborne uniu dois elementos amados, o gênero Souls-like com a temática Lovecraftiana. A fusão desses dois elementos resultou em um dos melhores jogos da geração passada. E como um bom divisor de águas, com certeza surgiram outros jogos que nasceram dessa fórmula. Bom, aqui temos Lies of P, uma das maiores surpresas de 2023. Esse vídeo ainda não é uma review do jogo, nesse momento eu tô um pouco mais da metade dele, mas já posso afirmar que Lies of P é uma das melhores surpresas desse ano, lado a lado ali de Hi-Fi Rush. Digo surpresa porque, sinceramente, não estava colocando nenhuma fé nesse game. Eu achava que ele seria somente mais um jogo que tenta surfar na onda duradoura do Souls-like, mas como fico feliz de estar errado, hein? Round 8 se inspirou e muito no trabalho da From Software, mas Lies of P não ficou somente na homenagem e conseguiu entregar um produto original em certos pontos e, mais que isso, um jogo bom. Claro, o jogo não é perfeito, tem alguns pontos que poderiam ser melhorados, como todo mundo tá reclamando, né, do parry ou da esquiva. Sim, eu concordo que esses aspectos deveriam ser ajustados, mas mesmo com esses pontos negativos, Lies of P consegue brilhar em meio a tanto lançamento que teve nesse ano. Recentemente, a Round 8 decidiu lançar uma atualização que facilitou algumas lutas contra chefes e, inclusive, diminuiu o dano de alguns inimigos comuns. Particularmente, eu não vejo nada de errado nisso. Eu reclamaria se eles facilitassem tanto ao ponto de comprometer a experiência, o que não foi o caso, tá? Então, relaxa. Nos principais agregadores de notas da internet, Lies of P ficou com a média de 80, 82, por aí. Um pouco mais que isso em alguns casos, o que é bem aceitável. Um problema que muita gente tem hoje em dia é que achar que todo jogo lançado tem que ser uma obra-prima, e quando apenas um jogo bom é lançado, acham que ele é ruim. Gente, isso tem que mudar urgentemente. Tudo bem um jogo ser bom, tudo bem um jogo ser nota 7 ou nota 8. E se você ainda não jogou Lies of P, por favor, dá essa oportunidade ao mais novo aí Souls-like ou Borne-like, né? Porque ele é muito mais inspirado em Bloodborne do que Dark Souls, né? Dá uma chance a esse jogo porque ele tá disponível no Game Pass, tá? Então tá muito acessível. Ele tá ali na cloud, então você consegue jogar seja na TV, no teu computador, que não é muito um computador gamer, né? Mas dá essa oportunidade. E se você tem Xbox, cara, só baixa. Você tem um PC que roda bem ele. Inclusive, ele tá sendo muito bem elogiado por ser um jogo leve e bonito ao mesmo tempo. Então, dá uma oportunidade, baixa Lies of P. E sim, o jogo ele é um pouco difícil, tá? Eu senti que ele é mais difícil que Bloodborne. Mas, né, depois dessa atualização aí, eu acho que deve ter facilitado um pouco. Mas como eu falei, tá tudo bem. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem um like, por favor, tá? E se inscreve no canal do Pizza Geek para se manter bem informado sobre o mundo dos games e do geek em geral, né? De anime, séries e outros. E segue a gente também nas outras redes sociais, que é o Instagram, TikTok e também no Twitter, beleza? Um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.